Sentamos e começamos a conversar com as mulheres que estavam lá. Atos 16, 13. O que é preciso para ser uma testemunha de Jesus? Essa pergunta, às vezes, não é bem compreendida. Na verdade, a resposta é tão simples que nós complicamos. Para responder, usamos diversos formatos de testemunhos. Alguns preferem testemunhar a partir de um programa em uma igreja, outros a partir de um evento. Outros, ainda com música, dança, esportes e outros temas relacionados ao dia a dia. Outros podem responder à pergunta dizendo que, para ser uma testemunha de Jesus, se deve conhecer a Bíblia toda, ser um seguidor sem cometer erros ou pecado, ou ainda ter uma boa forma de falar. O apóstolo Paulo viajou por muitas cidades testemunhando. Não sabemos exatamente como ele fazia, mas nós temos algumas pistas. Por exemplo, no texto de Atos 16, Paulo, Silas e Timóteo estavam na cidade de Filipos e lá eles foram conversar com as mulheres que estavam à beira de um rio. Não sabemos o conteúdo da conversa, mas podemos desconfiar: era sobre Jesus. Sim, o resultado da conversa é o que importa aqui. Lídia, depois de ouvir a conversa, foi batizada e todos os da sua casa também. Houve testemunho ali, e as pessoas conheceram Jesus e foram salvas por causa de uma conversa na beira do rio. Nosso testemunho não depende de nós, da nossa capacidade, da nossa fala bonita. O Espírito Santo usa as situações da nossa vida, das nossas conversas, para chegar ao coração das pessoas. Onde a palavra de Deus é conversada, Deus salva. E para testemunhar, não existe um modelo único. Somos testemunhas vivas de Jesus apenas vivendo, apenas conversando sobre quem é Deus, o que ele fez por nós, por exemplo. Sejamos testemunhas de Jesus, vivendo e conversando sobre ele. Oremos. Querido Jesus, que eu possa sempre me lembrar de que sou tua testemunha sempre. Que eu seja tua testemunha, vivendo e falando, para que pessoas conheçam a ti, por teu amor. Amém.